Cachoeira da Beija-Flor, final da trilha do Betari, 45 metros de altura. Tá muito calor, muito sol, quente hoje, não tá muito quente, mas o pessoal tá curtindo aí. Aproveitar a caminhada, né? Tem que vir curtir a cachoeira. E o Cláudio curtindo ali, ó. Banho de cachoeira. Esse é de lavar a alma.